tarde para você que está acompanhando a página do Diário da Região no Facebook. Estamos aqui com um papo cultural especial do Dia dos Namorados, isso mesmo. Estamos aqui com um casal que a música uniu esse casal e eles cantam e encantam não só em terra firme, mas principalmente em alto mar, nos cruzeiros. Eu estou falando de Wagner Moraes e Lívia Mourão, que formam o Duo Dara. Ô, oh, meus lindos, que tudo bom bem? Ter vocês aqui. Muito obrigado, viu? Obrigado pelo obrigado convite. Mesmo. Obrigadão, faz obrigadão tempo nós. Que eu queria trazer vocês pra cá. Gente. E aí vocês chegaram agora de mais um cruzeiro cheio de novidade bacana. Eu falei assim, ai não, chegou a hora certa. E ainda coincidiu com o Dia dos Namorados, não podia ser mais perfeito. Adoramos. Adoramos o convite, obrigado. Obrigado, obrigado. Ana. Obrigado a todo o pessoal do Diário. Ao Marcão lá na técnica. É isso aí. Tá ali. E vocês que vão acompanhar aqui o nosso bate-papo, que nem o, olha, o Kennedy Oliveira já tá mandando um alô. Olá, Kennedy. Vocês que vão acompanhar nosso bate-papo aí, quiser mandar alguma pergunta, algum comentário aqui pro Wagner, pra Lívia, é só usar a timeline aqui da nossa transmissão, que é a gente que eu tô acompanhando tudo aqui, tá bom? Amigos, que coisa boa. Chegaram, sim, cheio de novidades bacanas, assim, um cruzeiro. Em que vocês abriram o espetáculo do Circo de Soleil, que também foi uma, assim, primeira vez que o Circo de Soleil saiu em alto mar, assim, né? Como que foi essa experiência? Conta pra gente como é que foi trabalhar com a equipe desse circo, assim, que é o mais famoso aí, né, do mundo, né? Do mundo, é. Foi uma experiência muito gratificante, muito enriquecedora. Aprendemos bastante e eu acho que o Duo Dara só, acho que cresceu com isso, né? E trouxe isso na bagagem aqui para Rio Preto com a gente. Legal, sem legal. Dúvida, foi uma temporada maravilhosa. O pessoal do elenco do circo, tanto os artistas quanto o pessoal da técnica, que tinha assim uma coisa mais direta com a gente. O pessoal do som, da luz, enfim. A gente aprendeu muito com eles, porque a gente estava acostumado com uma outra pegada, né? Esse pessoal, eles... É tudo muito milimetricamente afinado, eles são muito, muito interessante. Não, a gente estava até conversando, se até mesmo o figurino que vocês usavam na apresentação tinha que passar pelo crivo deles, eles sim, que sim. criaram, né? Então, o repertório de músicas que repertório, eles iam apresentar, tudo. Tudo eles tudo escolhido eles a dedo, né? Foi que escolheram, né? Aham. Eles, a parte figurino. A produção, porque também tinha também uma performance que enquanto a Lívia cantava, enquanto a gente tocava, né, alguns artistas que faziam parte do espetáculo faziam uma performance no meio da nossa música. Legal. Né, foi um negócio. Ai, que bacana! Então tinha uma interação total aí com os artistas. Sim, né? Sim, tinha sim. Não era o elenco Exemplo. Todo, era uma parte do elenco assim, que vinha, porque como era uma abertura, né, então era um negócio mais. A coisa ia crescendo, né? Então, inclusive o nosso show, a gente começava ele com canções que eram um pouquinho mais tranquilas, e aí, e a gente acabava contagiando o pessoal. Depois crescia. E crescia legal, e era tudo gringo, não tinha... Muito brasileiro, assim. Não, era... Raramente tinha, né? Sempre tem brasileiro nas viagens, mas a maioria das pessoas eram estrangeiros, era o pessoal do norte da Europa... Uhum. Tinha muito oriental também, japonês, chinês. É, e eles gostam muito. Uhum. Os orientais gostaram muito desse espetáculo com música brasileira. E é legal assim, que a gente só tem a dimensão mesmo, quanto a música brasileira é importante, é famosa, é valorizada, quando a gente sai do Brasil, né? Nossa, assim, sim, com certeza. Isso é uma pena, né? É uma pena. Podia ser mais prestigiada aqui dentro, né? Às vezes vem pessoas pedirem músicas pra gente que às vezes a gente próprio não conhece. Olha, né? Só. A gente não conhece. Fala, aquela música do Tom Jobim, aquela do Djavan, fala, eu não conheço. Eu conheço tanto sobre esses Olha artistas só. E acabo não conhecendo as músicas. É um negócio muito... O estrangeiro gosta muito da música brasileira, é impressionante. Uh-huh. Impressionante. Belgas, né? Os austríacos, belgas, incríveis. Austríacos. E aí você vê a gente fala, por exemplo, tinha uma ideia, falava de Áustria, de Bélgica, os caras são ligados em música erudita, clássica, né? Sim. Não, eles adoram o novo, são abertos para música, assim, do world music. Os alemães também, alemães, né? Mas foi muito legal essa temporada. Não, até você falou dos alemães, assim, eu lembro quando o Itamar Assunção ainda estava vivo, ele lançou um disco, assim, que tinha várias letras em alemão.
E aí ele falou justamente isso, que ele era mais ouvido na Alemanha do que no Brasil. Então por isso que ele até cantou em alemão para, né, tipo, para chegar um pouco mais perto desse público lá fora, né? Os alemães, a gente já teve numa outra situação, que a gente já estamos viajando já faz alguns anos, né, com o Duodara. E teve uma outra situação que nós ficamos 4 meses na Alemanha trabalhando, fazendo shows. Uhum. E era uma coisa assim, impressionante como os alemães gostavam. Nós participamos lá de um festival na beira do rio Reno. Uhum. Um festival de verão. Que legal. Muito legal. E isso foi em 2011. E aí, pô, a gente ficou cheio de medo, né? Que o cara falou assim, pô, vamos levar... Era ao vivo e a livre. O que vamos fazer, né? Falei, música brasileira. E os alemães, eles se levantaram todos, todo mundo participou, todo mundo dançou, todo mundo cantou, todo mundo bateu, sabe? Eles interagiam com que a gente. Que demais. É isso. Eles quebraram o gelo assim rapidinho. Uh-huh. É isso, verdade. Minha gente. A música brasileira aquecendo os corações no exterior. É isso que é verdade. E ó, chuva de likes aqui hoje pra Duodara, porque tá todo mundo participando aqui. A Mislane Rodrigues mandando um alô, a Ivone Faustino, o Josué Almeida Silva, a Gisele aqui do jornal, falando grande fã do Wagner e da Lívia, fã de carteirinha de vocês. Parabéns pelo sucesso. Beijinho a todos aí. É isso aí. Aí, minha gente. Beijinho. Muito legal. E agora me conta, como é que vocês se conheceram? Foi em alto mar também? Foi cantando também? Quanto tempo vocês já estão juntos e, né, e viajando aí em navios? Conta pra gente essa história. Não foi em navio. Foi em terra firme. Foi aqui. Aqui em Rio Preto. Em Rio Preto. Há muitos anos, né? É, faz 9 anos. Na verdade, quando eu conheci o Wagner, eu conheci na noite. Eu tinha um outro companheiro que tocava comigo. E o Wagner tocava no mesmo lugar, eu conheci o Wagner e eu fiquei fã, eu era fã dele, eu era muito fã do Wagner. E ele me convidou para fazer um show com ele e acabou que dando certo. Aí eu acabei o meu trabalho com outro companheiro que eu tinha, acabei focando com ele, a gente começou a... Legal. A cada vez mais trabalhar junto. Aí depois foi que foi rolar, né? Não, e até por isso que eu falo assim, a galera mais nova, né? Vamos assim dizer, né? Que tá assistindo, assim, o Wagner era o Wagnão, era uma pessoa muito conhecida na cena musical daqui da cidade. Fazia show, tinha show quase semana toda, né? Era verdade. E era assim, era praticamente assim, um nome muito conhecido. Todo mundo falava, Wagnão já lembrava, é um músico, é um cantor, sim, né? Sim, é. E isso é bacana, né? Eu já tô aqui em Rio Preto desde 80. Eu não sou daqui, eu sou de São Paulo, capital. Mas eu já estou em Rio Preto desde 89. Uhum. E já tinha uma história grande aqui, desde a época da Orquestra do Automóvel Clube. Quando eu comecei em Rio Preto, foi na Orquestra do Automóvel Olha Clube. Eu não sabia. É, era muito legal. Que era a banda da cidade, né? Do Automóvel Clube. Uhum. Não era da minha época. Não. Isso foi comecinho dos anos 90. Uhum. Né? E então, aí depois eu comecei com essa coisa do Wagnão, que a gente começou. Fazer show aqui, show ali. E no final que foi, acho que o estado de São Paulo todo a gente fazia show. Teve uma época que era show o estado inteirinho. A gente viajava de Campinas, Jundiaí, Limeira, Presidente Prudente. Era tudo, era show direto. Aí depois veio a fase com ela que foi maravilhosa. Uh-huh. Eu achava que eu já tinha andado tudo que tinha que andar, né? E quando eu comecei com a Lívia, eu falei, poxa, eu já tinha feito navio nos anos 90. Sim. Eu tinha trabalhado já quase 10 anos em navio. Eu comecei em 91 fazendo navio. Olha só! É, eu comecei com uma companhia portuguesa, era um naviozinho pequeno, era 500 passageiros, nem isso. E eu já tinha, mas eu tinha parado, eu tinha ficado aqui, depois que eu fiquei em Rio Preto, fiz aquela coisa toda, eu tinha abandonado essa coisa, né, do navio. E eu não sabia nem se eu ia voltar ou não. Depois que nós nos conhecemos, apareceu uma oportunidade de uma... Nunca mais paramos de viajar, Harley. E a gente começou a viajar, foi uma coisa incrível. O Duodara, eu e ela, se deu muito certo na estrada, na água, né? Nos navios. Na estrada não, né? É. Foi um negócio impressionante. A gente fez as contas esses dias, a gente estava fazendo as contas, a gente já passou por mais de 40 países. Uau, cara, que fantástico isso, né? Foi um negócio incrível. É claro que eu imagino que, assim, que também deve ser algo assim, né? Eu falo assim, ai, todo mundo fica aqui, tá de fora, imagina, nossa, deve ser demais, né? Ficar lá no navio. Deve chegar uma hora que vocês perdem a noção do tempo, não sabe se é de dia, se é de noite, se é sábado, se é domingo.
perde. E fica, o fuso horário fica mesmo confuso, fica, né? Fica. Mas em compensação também tem esse, a possibilidade de conhecer outras culturas, sim, né? Ah, sim, é, véio. Porque você tem aquele teu horário que você faz as suas apresentações, né? Uhum. E depois você tem o resto do dia livre, né? Então se o navio tá parado, sei lá, em qualquer lugar que ele tiver parado, você pode descer, sair, ah, conhecer, legal. passear. Né? Então a gente fazia, a gente tinha muito disso, né? De chegava durante o dia, a gente organizava o nosso horário, tudo certinho. Uhum. E durante o dia a gente sempre ia conhecer os lugares, a gente saía de manhã e andava o dia todo, né? Igrejas, calma, museus. Museu. Uhum. Às vezes, de repente, dependendo do lugar, uma prainha. É, que tá legal. De praia, né? Agora, curiosidade, assim, vocês nunca fizeram aquela cena clássica do Titanic, assim, aproveitar que já tava no navio e lá na frente. É, você sabe que é interessante. Confessa que fez. É. Ah, eu sabia. Você sabe que os passageiros, as pessoas que pagam pra fazer cruzeiro, uhum, o sonho dessas pessoas é ir nesse lugar do navio, que é a proa do navio, uhum, né? Mas ninguém pode ir ali, sabe? Olha só. Esse lugar ele não é autorizado, porque uhum, ele é uma área de manobra, geralmente. Então é uma área que bem na frente. Só, né, pode entrar ali quem faz parte da tripulação. Entendi. Os artistas, nós não somos da tripulação do navio, mas a gente faz parte do staff. A gente tem acesso a essas áreas. Sim, esse assim, privilégiozinho. A gente tirava muita foto ali, às vezes tinha gente que gastava, pagava uma granona para ir fazer cruzeiro e falava, ah, mas como é que você conseguiu essa foto? Eu falava assim, ah, você tem que cantar um pouquinho. Isso. Vai ter que trabalhar um pouquinho. Graças a Deus. Legal, agora você falou em cantar um pouquinho, então vamos cantar um pouquinho, Lívia. Vamos escolher dentro desse repertório que vocês apresentam aí nos cruzeiros, uma música que vocês, sempre quando vocês cantam, toca o coração assim da plateia. É, vamos fazer, como a gente estava fazendo esse último trabalho com o Circo de Soler, uhum, fazer uma das canções que fazia parte desse opening show, desse show de abertura. Sim. Legal. E que tá recente, né? Tá fresquinha. E é uma música brasileira, pô. Legal. Então vamos lá, com vocês, do Odara. Brasil, meu Brasil brasileiro, meu mulato prisioneiro, vou cantar-te nos meus versos. Ó Brasil, samba que dá bambolê, que faz gingar. Ó Brasil, meu amor, terra de nosso Senhor. Brasil, pra mim, tira o enfrentado cerrado, bota o rei Congo no congado. Brasil, pra mim, pode salvar? Brasil, pra mim, meu Brasil. Salva de palmas aqui do Odara Rasa. Ali Barroso. Demais, bacana. Grande. E como que é mais o repertório? O que segue essa linha bem brasileira mesmo? O repertório do Circo de Soler que a gente fazia, uhum, a abertura, era só música brasileira. Eram clássicos da música brasileira. Jorge Benjó. Tinha Jorge Benjó, Mais Que Nada. Mais Que Nada e Taj Mahal, do Jorge Benjó. Águas de Março, Tom Jobim. Uhum. O Tico-Tico no Tico, Fubá. Tico-Tico no Fubá. Olha só. Também Zequinha de Abreu. Uhum. São coisas clássicas do Brasil mesmo. Uhum. E muito famoso, muito conhecido lá fora, né? Uhum. Manhã de Carnaval, né? Que abria foi o show com Manhã de Carnaval solada, só com violão, né? Que é o Manhã. Todos conhecem.
conhecem essa música. Manhã de Carnaval. O que mais tinha? A gente fazia o forrozinho do... Fazia o Jackson do Pandeiro. Jackson do Pandeiro, que era o Sebastião. Convidei a comandante Sebastiana para dançar o chachado na Paraíba. Ela veio numa dança diferente, pulava que nem uma guariba. Ela veio numa dança diferente, pulava que nem uma guariba. E cantava ai, é, i, ó, com y. E cantava ai, é, i, ó, com y. Delícia, hoje não vai acabar esse papo mais. A gente vai ficar por aqui a noite toda, porque assunto é que não falta aqui, música boa é que não falta. E essa coisa da música brasileira, que nem esse A, E, I, O, U, tem japonês, tem alemão, tem... Você puxa, todo mundo canta. Aham, e é demais com uma conexão que a música consegue estabelecer, né? E bate palma, é um barato. E assim, claro que vocês já fizeram inúmeros tipos de cruzeiros, mas assim, a predominância é, gente, o público é mais o estrangeiro. Assim, brasileiro, depende... já trombaram brasileiros nos cruzeiros? Sim, é que depende da temporada que você está fazendo, né? Da localidade que você está fazendo. Uhum. Que, né, nessa situação do Circo do Soleil, a gente fez Mediterrâneo, que era Itália, França, Malta, Espanha. Espanha. Uhum. E depois a gente atravessou, fomos para o norte da Europa, fizemos Grã-Bretanha, Escócia, Inglaterra, Irlanda, Alemanha e Noruega, norte da Europa. Aí mudou o público. Então ali é menos brasileiro, porque as saídas são cruzeiros só lá. Uh-huh. A mesma Cintia Brasil, o cruzeiro de carnaval. Brasileiro vai pra todo lugar, né, gente? Pelo amor de Deus. Sempre tem, sabe? E não é pouco, não. Assim, você falar assim, ah, é pouquinho, é 10. Não, é 150. 80, 100. 200 pessoas, sempre tem. Agora, no cruzeiro de carnaval no Mediterrâneo, foi um negócio impressionante. Tinha 800 brasileiros. Caramba! Tomamos um susto. Porque até então a gente estava fazendo só música em inglês, francês, espanhol, tal. Não no show do Circo do Soleil, na sala, no outro ambiente, recepção. Porque o Circo do Soleil a gente fazia 3 vezes por semana e os outros 4 dias a gente fazia na recepção, no hall central. E tá lá cantando em inglês e tal, e eu escuto uma voz falando assim, ó, carinhoso. Aí eu falei, o quê? Eu escutei alguém falando português, foi. Aí ele falou, vamos fazer, porque a gente já tava com aquela coisa, aquela saudade. Falei, cantar, ah, não, né? vamos fazer. Aí comecei a cantar, meu coração. Na hora que eu fiz assim, todo mundo cantou. Que fantástico. Estava todos os brasileiros lá. Eu fiquei assustada. Uh-huh. Aí virou carnaval. Aí foi marchinha de carnaval, frevo. Que demais. Começou que com carinhoso e acabou com... Se você fosse sincera, Aurora. E todo mundo dançando. E os legal. Gringos ficou doido. Sim. Aí tinha japonês, de aquela pessoa com aquela roupa. Kimono, como é que aquelas tradicionais, né? Sim. Dançando. É um barato. E também, assim, claro que também vocês acabaram fazendo amizades, assim, né? Muitas. Conhecendo pessoas, gente que gosta gostou da apresentação, vai conversar com vocês, assim. Vira amigo. Também, né? Já estão colecionando amigos, não só cruzeiro, mas amigos aí pelos outros países. Ah, graças a Deus. A gente. Sempre teve muita abertura com as pessoas, o pessoal convida. Já recebemos convite para fazer coisas fora do navio também. Ah, olha só. Na Itália, em Portugal, na Alemanha. Na Alemanha nós ficamos 4 meses lá com um agente que fez shows com a gente pela Alemanha. Nós fizemos em Bonn, em Koblenz, Düsseldorf e... Como é que chama aquela outra cidade do lado? Colônia? Colônia. Na Alemanha nós fizemos... Foi tudo coisa que saiu do navio. O convite legal. Que saiu porque a gente conhece as pessoas. A pessoa vem e fala, quando é que vocês vão estar de folga? E também a gente faz a temporada do Brasil também. Quando chega agora novembro, aqui dezembro. Aí a gente conhece... Até aqui, né, quando o navio vem de lá pra cá. Sim. Aí a gente faz há uns meses aqui no Brasil. Santos, Salvador, Rio de Janeiro, né? E a gente conhece muita gente também. Aí o pessoal chama para tocar em casamento, festas.
clubes. Ai, que demais, cara, que bacana, que orgulho. É, esse é o nosso bate-papo aqui com o Duodara, com Wagner e a Lívia. Muito bacana, agradeço demais a presença de vocês aqui. A gente que agradece. Uma coisa que eu gostaria de falar é que sempre tem gente de Rio Preto, viu? Olha, sim, Rio Preto também. Que região, viu? O pessoal tá viajando nos cruzeiros aí, viu? Pessoal de quando eu escuto alguém falando porta, porque eu não falo porta, eu falo porta. Ah, né? Mas aí não, mas eu escuto alguém falando porta, eu falo, é de Rio Preto ou região, né? Ou tem, lógico, tem alguém desse interior. Eu vou me aproximar, fazer aproximação, vou conhecer. Tinha gente de Bonifácio agora, lá na Europa, fazendo uma exclusão com a família de Bonifácio, lembra? Olha só que legal. Tem sempre. Não, e é muito bom pra gente também. Já está um cruzeiro lá do outro lado do oceano, de repente. Nossa, alguém de casa. Sim, né? A gente muito adora. Às vezes tem gente que conhece a gente. Uhum. Tipo, falo, nossa, vocês estão aqui, né? O cara sai, vai fazer um negócio lá longe e fala: não quero ver a cara de ninguém. Chega lá, a gente está lá. Ai, que fantástico. Bem, meu querido, assim, pra gente, né, aproveitar esse clima de Dia dos Namorados, esse clima super romântico. Ai, é mesmo, que o Marcão me lembrando, graças a Deus, Marcão. Antes da gente fechar com o Duodara, que vai cantar mais uma música pra gente aí pros namorados, a gente fez um sorteio, um sorteio de uma mesa do show que o Nazar, o cantor Nazar daqui de Rio Preto, vai fazer amanhã com os Raizeiros. Inclusive, amanhã sai uma entrevista com ele na edição impressa do Diário da Região. E a nossa equipe lá da web fez o sorteio. Vamos lá pro resultado, Marcão? Opa, quem ganhou? Ah, isso! Número 42, quem ganhou foi a Carol Angel. Carol, você ganhou uma mesa para assistir o show do Nazar Raizeiros amanhã. Uma mesa para 6 pessoas, viu? O pessoal vai entrar em contato contigo para te entregar esses ingressos, tá bom? Parabéns! Agora sim, gente! Agora vamos fechar o nosso papo cultural especial Dia dos Namorados aqui com o Duodara. Que música vocês escolheram assim para fechar com um clima bem romântico aí pra gente, Lívia? Então, escolhemos uma... Como hoje é Dia dos Namorados, né? Vamos fazer uma coisa mais romântica. Ai, que bom! E essa... Eu vou confessar, essa música é a nossa música. Ai, que lindo! O amor está no ar aqui no Papo Cultural, minha gente! Um beijinho a todos aí, né? Um abraço do Duodara. Isso aí, gente. Um beijo até terça-feira. Um clássico do Dominguinhos e Nando Cordel. Tô com saudade de tu, meu desejo. Tô com saudade do beijo e do mel, do teu olhar carinhoso, do teu abraço gostoso, de passear no teu céu. É tão difícil ficar sem você. O teu amor é gostoso demais. Teu cheiro me dá prazer. Quando estou com você, estou nos braços da paz. Pensamento viaja e vai buscar meu bem querer. Não posso ser feliz assim. Tem dó de mim. O que é que eu posso fazer? Tô com saudade de tu, meu desejo. Tô com saudade do beijo e do mel, do teu olhar carinhoso, do teu abraço gostoso, de passear pelo céu. Se você, o teu amor é gostoso demais. Teu cheiro me dá prazer. Eu, quando estou com você, estou nos braços da paz. Braços da paz.
que lindo. We'll be right back.